Confira agora os outros gols desta penúltima rodada, 10ª penúltima do Campeonato Paranaense. No sábado, J. Malucelli e Toledo abriram a 10ª rodada, mas não mexeram no placar. 0 a 0 na capital. Ontem, a TV Tarobá transmitiu o jogo entre Foz do Iguaçu e Paraná Clube na fronteira. Aos 10 minutos do primeiro tempo, Alisson abriu o placar para o tricolor. 3 minutos mais tarde, de pênalti, Safira empatou. Aos 33, Robson deixou o Paraná em vantagem. Um novo empate veio aos 46 da etapa inicial, outra vez com o Safira. No segundo tempo, logo no comecinho, Safirinha fez Foz 3 a 2. Mas aos 45 do segundo tempo, Valber definiu o placar no estádio ABC. Foz do Iguaçu 3, Paraná Clube também 3. No clássico Atletiba, quem se deu bem foi o Coxa. Thiago Lopes fez o primeiro. E Juan decretou a vitória. Coritiba 2, Atlético 0. O Operário continua respirando na luta contra o rebaixamento. No oeste do estado, o Fantasma venceu o Cascavel por 2 a 0. 2 gols do meia Thiago Silva. E no litoral, o PSTC deu um belo passo para fugir do rebaixamento. Venceu o Rio Branco por 1 a 0. Resta apenas mais uma rodada para terminar a fase de classificação do Campeonato Paranaense. E a situação está embolada, está da seguinte maneira. O J. Malucelli, ele é o líder, já está classificado e o Jotinha já sabe que vai decidir uma vaga para a semifinal do Paranaense em Curitiba. Por quê? Porque já sabe que vai se classificar entre os 4 primeiros aí do G8. Mesma situação do vice-líder Paraná Clube, que não pode mais ser alcançado pelo 5º colocado. O Coritiba é o 3º, o Atlético é o 4º, a dupla Atletiba também já está classificada com antecedência. O Londrina segue aí como 5º colocado e aguarda a decisão do Superior Tribunal de Justiça Desportiva sobre a perda ou não dos 6 pontos pela possível escalação irregular do volante Germano na estreia do Campeonato Paranaense. O Leque já foi julgado 2 vezes e foi punido nestas 2 vezes. Dia 31 de março vai ser o julgamento definitivo em última instância. A tabela de classificação que você vê aí, a gente não computou o efeito suspensivo, tá? O Londrina tá sem os 6 pontos. A gente não tá levando em conta o efeito suspensivo, não. Mas, seguindo com a classificação, temos o Londrina na 5ª colocação e completam depois também o G8, o PSTC, o Foz do Iguaçu e o Rio Branco. O Toledo e o Maringá, eles seguem numa zona morta que não prevê nem classificação e nem rebaixamento. E com o empate diante do Londrina ontem, o Maringá, ele escapou da zona de rebaixamento apenas por critérios de desempate. E justamente pelo saldo de gols, o Cascavel é quem foi para a zona de rebaixamento e hoje tem a companhia do Operário, que ainda está vivo na briga para escapar do rebaixamento. E eu estou achando que o Operário vai escapar sim, hein? Pela situação que se desenhou ali, está bem disputada a situação e o Operário está ganhando um fôlego aí nessa reta final.